Brad, eu encontrei o caminhão com o container. Só que tem alguma coisa errada. Eu vou investigar. Não seja devorado. Belo conselho. Muito obrigado. Merda, corre, merda! Thank you.
Ei, você, me dá uma ajuda aí. Meu Deus, você é o Frank Wes? Olha, eu tava pior aqui. Eu preciso de morfina. Tem umas doses no refúgio de North Peak. Consegue umas doses pra mim? Eu te conto o que a gente transportou. Fechado? Fechado? Tá bom, eu vou pensar no seu caso. Tá, só... anda! Anda, cara. Antes que eu apague. Frank, é a Paul. Tenho mais umas dicas interessantes pra você. Vou enviando os detalhes. Opa! Voe, amigo passarinho, voe!
Alguém está me ouvindo? Socorro! Alguém! Ajuda! Por favor! Alguém! Me ajuda! Alguém está ouvindo? Me ajuda, por favor! Me ajuda! Me ajuda, por favor! Por favor, ajuda por favor! Me ajuda! Me ajuda! Okay.
Acho que é bom sair. Você, Wes? Desculpa, eu não tô vendo bem. Ah, você é um bom homem, Wes. Mas olha, eu não posso dizer o que a gente transportou. Mas eu posso dizer que o comando estava chamando de uma recuperação. E que despachamos o pacote para fora da cidade para fins de pesquisa. Interessante. Ok. Se encontrar um cobertor ou uma bebida, você já sabe, é só... Peraí. Que merda tá acontecendo aqui?
Eu tô deixando passar alguma coisa. Que porra, Frank. Não tá certo. Vai, seja um profissional. Essa porta foi arrombada de dentro para fora. Quem fez isso? Idiota, cheia de botões. Então, quem atacou o comboio? Eu não faço absolutamente a menor ideia. O que quer que seja, tem a força do Godzilla, tem amigos e tem um ódio extremo do Obscures. Eu vou... O que foi isso? Meu prêmio Pulitzer de jornalismo. Eu vou nessa. Para onde você correu? Thank you.
Por quê? Por quê? Tem vagões de trem espalhados por toda parte. Você acha que Calder fez isso? Tomara que sim. Thank you.
Esgotos antigos. Brad, você tá aí? Merda. Não se preocupe. Coisas ruins nunca acontecem nos esgotos. Certo.
Ah, não. Thank you.
bem puto mesmo. Merda! Eu tava só... Calma, sua visão sinistro. Calma. Calma, fica bom sim. Puta que pariu, tá de sacanagem comigo? Pior suruba da história. Ah, que ótimo! Agora eles estão putos! Essa vai ser uma declaração oficial, doutora Blackburn. Fala pro DCZ que eu quero ser evacuada por helicóptero nas próximas 48 horas. Em troca, eu tenho informações. Eu vou ver o que eu posso fazer. Até lá, por que você não atiça um pouco meu apetite? Eu não comecei o surto, Sr. West. Já estávamos aqui muito antes disso. Anos antes. Você se lembra de um certo cientista chamado... Doutora Blackburn, a senhora já usou o protetor solar? É, não usou nada. Saber que pessoas foram feitas reféns no navio pirata do Caribbean Cove. É melhor dar uma olhada caso eles façam alguma maluquice. Isso vai ser interessante. Thank you.
filha da puta!
aí saem muito. Magoou mesmo! Bocadeiros, esses não temem nada contra as velas do Capitão Sexta Negra. Achei ele! Ele é o Maquiavelli, príncipe dos príncipes. Eu acabei de saber que pessoas foram feitas reféns no navio pirata do Caribbean Cove. É melhor dar uma olhada caso eles façam alguma maluquice. Isso vai ser interessante.
Da boa aqui. Magoou mesmo! Ele é o Maquiavel, príncipe dos príncipes, a nata dos magnatas.
suas ondas sejam colossais.
Você quer sobreviver? Melhor fazer um bom estoque. No, we won't go until we get some, so you better bring some out here. Eu vou ficar de castigo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Looking for an oil change with a smile? Well, come take advantage of our winter tune-up special on right now at McKenzie Auto. It includes a free oil change and is only $49.99. McKenzie Auto will bang your dents and fill your flats with a smile. Deals on jerseys, sporting goods, and yoga mats. Come check out our amazing Black Friday sales and score the best deal in town. You know the Willamette Memorial Megaplex can use a little soul in the mall. I saw an opportunity to cater to a market that is underserved in Willamette. It's about variety and about different people having different experiences. You need great clothes to make you feel like you're in the zone. And that's why I'm bringing 18 for life to Willamette. This is Diesel reminding you, it's a crime if you don't have time to shop 18 for life. Dashing through the snow. Get out of the way. Get out of the way, old Dan Tucker. Bola extra! Sucker never can go home to summer. Old Dan, he has had his last ride, and the banjo's buried by his side. Get out of the way. Get out of the way. Get out of the way, old Dan Tucker. You're too late to go to summer. Get out of the way. Get out of the way. Get out of the way. Mas cuidado da próxima vez! Peguei eles! Ah! Ah! Alguém me ajuda! Eu não quero morrer! Slice? Yes. Okay. Do you dice? Okay. Yes. Yes. Any season and flavor? Isso aí!
direto pro abrigo, onde eu seguro. Não mexa com os profissionais. Scribble, beg your feet, the
Brad, você arranja uma evacuação secreta para o cientista do Obscures? Seria um imenso prazer. Enquanto isso, eu consegui mais um dos relatos da Vic. Dá uma ouvida. Ouvi dizer... que a emboscada terminou em tiros. Não faço ideia se a Raymond saiu viva. O fim justifica os meios, não é? Usar pessoas como recurso para a próxima história? Eu sempre penso. Isso é exatamente o que Frank faria. A emboscada terminou em tiros. Não faço ideia se a Raymond saiu viva. O fim justifica os meios, não é? Usar pessoas como recurso para a próxima história? Eu sempre penso. Isso é exatamente o que Frank faria. Sim, Vic. Eu sou todos os males do mundo. Bem, você deixou um homem indefeso amarrado numa sala escura a 6 metros de um tiroteio. Tanto faz, ele estava bem. Aham, claro que estava. Vou preparar a evacuação. Desvio. Idiota. Yeah.
O Obscuro deixou um destacamento.
tem que me tirar daqui, ela... Não se mova! Calma, calma. Frank? Vic? O que você tá fazendo aqui? O que eu tô fazendo? Eu com certeza não tô conspirando com um grupo paramilitar. Com certeza não. Não é o que tô fazendo. E eu não tô torturando uma mulher pra conseguir uma declaração enquanto um bando de capangas armados guardam a porta. E nem nada disso também. Me não tira é daqui! Cala a boca! Não é o que eu tô fazendo. O que você tá fazendo? Porque tá bem difícil de entender. Tô tentando descobrir pra quem esses soldados estão trabalhando. Como o surto começou e o que esses babacas fizeram? Você vendeu a Hammond e o pessoal dela. Eles quase morreram. Sabia disso? Você sabia disso? O comandante deu uma ordem de não matar. E o pessoal do Tom atacou primeiro. E acredita nisso? Você é ingênua pra caralho, hein? Olá! Cala a boca! Não, eu sei o que tá rolando. Tá correndo atrás da grande reportagem, né? Do furo. É só isso que significa pra você, né? Faça o que quiser e depois deposite o cheque. Cai fora daqui, novata. Mercenário, você não passa disso. Precisamos sair daqui. Eles poderiam voltar. Quem era aquela? Uma amiga sua? Só uma jovem problemática. O que você quer me dizer? A nossa pesquisa no Obscures é baseada em um projeto que foi abandonado 15 anos atrás. 15 anos? Isso foi na época do primeiro surto. Sim. Esse projeto foi realizado em um laboratório escondido em algum lugar daqui, em Willamette. Me deixa adivinhar. O Obscures está procurando esse laboratório secreto. Obsessivamente. O trabalho feito lá tem potencial para mudar a própria natureza da existência humana. Uau! Porra! Aqui. Olha, tira uma foto se quiser. Não ficou boa. Preciso de um ângulo melhor. Preciso alinhar melhor. Fala sério, Frank. Não ficou boa. Que vergonha. Não. Ah, preciso de um ângulo melhor. Não tá certo. Não deu. Só preciso alinhar isso aqui. Caralho! É o Dr. Barnaby! Ele praticamente criou o zumbismo. O laboratório secreto e o projeto de pesquisa eram dele. E foram abandonados quando ele morreu em 2006. Você sabe onde fica o laboratório, não é? Nós fomos colegas por anos. Eu juro pela alma da minha câmera. Se me contar onde fica o laboratório, eu te compro um helicóptero. Vai pra Golden Apple Winery. Barnaby a construiu como uma fachada pro laboratório. Olha no porão. Eu vou olhar. Mas eu tenho mais uma pergunta, doutora Blackburn. Qual é a do gato? O quê? Ah, ele amava a droga do gato. Agora escuta, toda essa luta deve ter atraído a Horda. Tem uma exoarmadura na outra sala. Coloca ela e espanta eles pra eu poder fugir. Vai! Vai, Sr. West. Você precisa distrair eles. Aham. Tô sacando.
Você vai encontrar o que precisa no laboratório. Vai, eu quero sair dessa cidade. Vou fugir pelos fundos enquanto você atrai eles. Acho que isso vai ser útil. Ah, isso pinica. Que beleza. Agora o jogo mudou.
Click, click. Down to the case. Is it convenient? It's not worth it. Paula de novo. Não esquece de conferir aquelas dicas que te mandei. Tem umas loucuras épicas lá. Dá uma olhada. Merda! O Obscuro está aqui.